Fala aí pessoal, aqui quem fala é o Gustavo. Tô aqui mais um vídeo de Roblox. Esse é um jogo aqui, ó. Eu tenho que digitar, eu tenho que treinar. Vocês estão vendo ali que eu preciso do Super Saiyajin Blue. Só que eu já tenho um monte de transformação. No caso, eu já tenho essa aqui, ó. Ligeti Blue. Pessoal, olha como eu me transformo. É muito louco, pessoal. Esse jogo é bem legal. Só que eu fiquei chateado que o meu amigo Miguel, pessoal, não pôde participar. Viram? Esse cabelo. Olha, eu até posso fazer a fusão com o Vegeta. Viram, pessoal? Esse jogo é muito realista do Dragon Ball. A gente é igual o Goku até. Pessoal, o Miguel não pôde vir porque ele ficou chateado comigo porque eu não esperei ele chegar na mesma transformação que eu. Entenderam, pessoal? Porque o Miguel hoje não participou. Por isso ele não participou hoje. Senão ele estaria aqui falando comigo pelo Skype. Pessoal, tem dois aplicativos que a gente pode ficar se comunicando, pessoal. Eu e o Miguel. É esse aplicativo Skype. E também um aplicativo chamado Discord. E no momento agora tô gravando o vídeo. Tô jogando aqui. E eu vou matar esse Super Saiyajin 4. Que é o meu rival. Super Saiyajin 4 é meu rival. Super Saiyajin 4. Tenho que acabar com ele. Kamehameha! Tome! Agora ele se transformou, pessoal. Que merda, ele recuperou toda a sua vida. Quando ele se transforma, ele recupera toda a vida dele, pessoal. Esse é o problema. Por isso é chato isso. Só que ele já vai morrer de novo, pessoal. Kamehameha! Eu que morri, mas ele também morreu. Pessoal, tem um monte de transformações. No momento eu tô completando já uma... Eu já completei duas páginas. Já tô quase completando a terceira. Pra mim conseguir, pessoal, Blue com Kaioken, faltam só 5 transformações. Vocês viram que quando eu me transformo eu fico com pouca vida? É normal. Quando eu me fundo eu fico com mais vida. Essa vida que eu tô ali, pessoal, não é da forma. É da fusão, quando eu faço fusão e fico transformado. Se não eu não te fizesse a fusão, seria 6.800. Entenderam, pessoal? Porque a fusão, quando você faz a fusão, fica bem melhor a transformação. Agora tô acabando com o céu. Quando eu acabar com todos esses caras aqui do Dragon Ball que tem aqui nesse jogo, eu vou ter que acabar o vídeo, pessoal. Porque eu posso passar de 10 minutos o vídeo. E se caso o Miguel ficar disponível no meio da live... Na verdade, do vídeo ou da live que eu tô gravando, eu acho que é uma live, não sei. Não sei se eu tô gravando vídeo ou live, pessoal. Na verdade, eu acho que eu vou gravando uma live, só que sair ficando no YouTube, que no YouTube aqui é bem melhor do que na live. Então não saiam daí. E pessoal, fiquem compartilhando o vídeo, os vídeos que eu faço e gravo e posto pra vocês. Porque assim o meu canal vai crescer e cada vez mais eu vou poder postar mais vídeo ainda. Ah, aquele cara matou o Broly. Ah, que merda, pessoal. Eu sou um guri que faz vídeo, só que também eu falo palavrões às vezes quando eu fico bravo. Eu fiquei bravo, só que, galerinha, eu não posso falar palavrão, né?
porque senão as pessoas vão achar que eu sou mau explicamento pra vocês. Entendeu? Mau influenciamento. Por isso eu não posso fazer isso. E o Broly spawnou, pessoal. Eu tô indo lá pro Broly. O Broly é bem mais rápido de eu matar nessa transformação que eu tô na fusão. É melhor nem chegar perto dele, porque se a gente ficar tão perto, ele vai dar muito dano na gente. Ainda ele vai fazer a transformação do Super Saiyajin lendário, pessoal. O Broly vai se transformar no Super Saiyajin lendário. Então isso é melhor deixar pra depois, né? Porque senão a gente vai morrer. Corre! Vai tacar. Nossa, eu vou morrer, pessoal. Ah, morri. O cara tá ferrado, pessoal. Ele pode até deixar o Broly com pouca vida, só que o Broly vai se transformar e vai recuperar todo o HP dele, pessoal. Então, acho que vai dar tempo de eu me transformar, né, pessoal? Vai dar tempo de eu me transformar e chegar lá e acabar com o Broly primeiro que ele. Pessoal, eu vou mostrar umas coisas. Olha, essas são as cartas de Pokémon. São bem legais, só que eu não tenho um deck inteiro. Tenho metade no deck, pelo visto. Tenho 16 cartas só. Então, 16 cartas é mais ou menos metade de um deck, pessoal. Viram? Eu ficaria com 600 e 400 se eu não fizesse a fusão. E ia ficar com minha roupa. Eu prefiro fazer a fusão, ficar com a roupa da fusão, do que a do... aqui, essa roupa. Pelo que eu vi, o cara ainda não matou o Broly. É só eu procurar onde que tá o som de bater, que eu acho ele e o Broly. Cadê ele? Não acredito que ele matou o Broly. Vamos ter que esperar tudo de novo, pessoal. Ui, que cara chato. Ele não quer deixar eu postar o vídeo pra vocês. Cara chato. E só tem eu e ele. Se tivesse outras pessoas, ficaria ainda mais irritante, pessoal. Tá lá ele, ó. Lá, todo safadão, se achando fortão, tendo acabado com o Broly sozinho. Só que ele atrapalhou a gente. Sim, pessoal, eu poderia ter mandado um chat só pra ele. Só que eu fico bravo com ele. Ai, vamos esperar outro Broly spawnar. Deixa eu ver se eu posso chamar o Miguel pra live. Não. O Miguel não pode ainda ser chamado pra live. Tá escrito aquele tracinho vermelho, branco e vermelho, a plaquinha. Significa que ele não tá disponível. É pra ninguém incomodar ele. Entendeu, pessoal? O Broly demora pra spawnar. Culpa daquele cara. Não deixa eu gravar vídeo pra vocês. Cara chato. Mas só que nesse jogo tem até transformações que nem existem no Dragon Ball. Tem o Super Saiyajin, o Super Saiyajin 6, Super Saiyajin 7, Super Saiyajin 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Um monte de Super Saiyajin. Até tem o Red, Orange, Yellow, Green. E essa transformação que eu tô no momento.
Só que a próxima vai ser o, eu acho que é o Blue do Vegeta, pessoal. Aqui tem um muito quebrado, pessoal. Tipo, a gente fica se transformando e se transformando um monte de vezes. Vai, uma hora você vai ficar com 1 milhão de vida, outra hora você vai ficar com 1 de vida. Tipo, uma hora você vai ter 1 milhão de vida. E outra hora você vai ter um tipo só 100 de vida. Uma hora você vai ter 1 milhão, uma hora você vai ter um 100 de vida, uma hora 1 milhão. Entende, pessoal? Mas é assim que o meu amigo disse, o Miguel. O vídeo que eu postei foi hoje porque tipo, no dia que eu fui postar o vídeo, onde que eu gravo, tipo, desligou, daí eu não consegui postar. Daí eu tive que fazer uns dias, dias, dias pra conseguir postar, pessoal, pra vocês. Entende, pessoal? O Broly, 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 Broly. E como vocês estão vendo, pessoal, pra mim conseguir o Super Saiyajin Blue dali, eu preciso de 219.999 pessoal. 219.960 pessoal. É muito, né? Tem, pessoal. Qual o motivo? E a skin que dama muda conforme a transformação. Só que menos o Kamehameha muda. O Kamehameha não muda nada, pessoal. E pra você voar nesse jogo, você precisa aplicar duas vezes no espaço, esquentando no computador. E tipo, né? Agora só faltam 194.960 agora. Eu acho que a gente já conseguiu matar ele. Então, pessoal, esse vídeo talvez ficou longo ou não, mas foi esse o vídeo. Falou, se fui.